Bem-vindo a mais um Diário de um Gordo. Hoje vai ser só futebol. Dá um bisu. E aí? Então, agora, para finalizar o dia, uma pizza sensacional, sem fazer merchan. Todo mundo já comeu. Agora eles estão ali vendo o Detona Ralph. Ó, o Detona Ralph, sensacional. O filme, acho que uma das melhores animações que eu já vi. Terminando de comer, ver um filminho e voltar para casa dormir, porque é isso aí. Beijo no seu coração. Muito obrigado. Até amanhã. E tchau.